Olá, investidores. Muito bom dia. Hoje, dia 3 de fevereiro de 2016, começa mais um Bom Dia Mercado. Ah, e todo mundo com um pouco de ressaca do mercado ontem. Né? Na verdade, esse é mais um papo para quem ah, fica se importando com a alta ou com a queda de mercado. Na verdade, é bom ter tendência, é, boa, é bom para as operações de curtíssimo prazo, para as operações day trade, quando o mercado não muda de lado em nenhum só dia. E se mexe para esse lado com bastante forte, então quem faz day trade não pode reclamar. A gente teve um excelente dia na sexta-feira onde foram possíveis fazer day trades de, por exemplo, mil pontos no índice para cima, de operação de 7, 8% de compra em JBSS. Da mesma forma que ontem foi o contrário, né? então foi possível fazer sem nenhum tipo de preocupação operações aí muito boas de compra, de venda no índice, né? De venda em, na maioria dos ativos, todos os ativos aí tiveram tendência, uma tendência só ontem, é, com exceção talvez aí do setor de siderurgia que se manteve em alta durante, durante quase todo o pregão. O resto das ações aí vieram com forte queda e portanto foi possível fazer bons day trades. Mesma coisa do swing, né? Eu acho que o swing ficou ruim para quem estava comprado por algum motivo, porque achou que esse repique poderia ser um pouco melhor. Mas para quem estava com foco na volta para a tendência de baixa, que era exatamente, que é exatamente a tendência em andamento do gráfico uh, diário e semanal, acabou se beneficiando aí com a queda de ontem. Tá? Então foi possível abrir algumas operações e foi possível até uh, ficar sossegado com algumas operações, como por exemplo foi Fibre, né que deu uma venda em 41,67, ontem fechou aí quase 4%, mais de 4% abaixo do nosso preço, ou seja, já propicia até uma mudança de stop, perfeito? Ah, ontem a gente teve aqui ah, uma queda muito forte, mas não, mais uma vez, né, não é um problema exclusivamente do nosso mercado. Né? Ontem o, o motor do mundo, que é o SP 500, caiu. É, esse motor do mundo ah, acaba mexendo com todo o mercado. Então veja só: é natural que os mercados que estavam fechados enquanto o SP 500 derretia ontem. Né, que são os mercados asiáticos? Tivesse uma queda nessa noite, que foi exatamente o que aconteceu, justamente porque ele estava precificando a queda do SP 500 do dia anterior. Né? Mesma coisa, né? a Europa ficou aberta parte da tarde, a Europa fechou, os Estados Unidos continuou aberto, caindo com bastante força, então é natural que o mercado na Europa ah, hoje tenha queda, precificando a queda ontem dos Estados Unidos, perfeito? Então, o que vale muito para a gente, para a gente ter uma ideia de como vai abrir o nosso mercado, é olhar exatamente o futuro americano. Pois bem, o futuro americano está próximo do zero a zero, a gente amanheceu aqui, portanto, não em queda como foi lá na Ásia, não em queda como está na Europa, a gente amanheceu próximo do zero a zero. Como a gente teve a queda até forte no final, no último candle, né, o índice futuro nesse momento até trabalha com alta. Ele está subindo aí. Ah, deixa eu pegar aqui o gráfico diário para mostrar para vocês exatamente quanto está subindo o índice futuro. Está subindo 0,84, tá ok? É, tem muita gente que se confunde com preço de ajuste e preço de fechamento, né? São duas coisas diferentes para o mercado futuro, para o mercado BMF. Tá? Preço de ajuste é um preço médio que é feito, funciona de uma forma diferente para cada tipo de, de produto. Então, para o dólar funciona de uma forma, para o índice funciona de outra. Né? Então é um preço médio. A, do, da última hora de negociação, tá? Então, se a gente for levar em conta esse preço médio, o índice futuro tá tá, tá até em queda hoje, né? Mas quando você pega o preço de fechamento, ele nesse momento está aí positivo quase 1% em relação ao preço de fechamento, descontando um pouco da queda de ontem, perfeito? Mas não é nada que, ó, oh, meu Deus, né? Pro mercado que caiu quase mais de 5 ontem, né? Um, um, um repique. No gráfico de 5 minutos de 0.8%, de só traz o índice futuro até as médias. Deixa eu até começar mostrando esse gráfico, né? porque é exatamente o que a gente tem. Né? A gente tinha mostrado para vocês aqui ah, uma possibilidade de onda 3, isso aqui na tarde de segunda-feira, né? na hora que eu estava aqui, uma onda 3 para baixo. Né? É, aí, logo depois que eu saí daqui, já no final do dia, você teve lá o anúncio, saiu aquela pesquisa da Dilma que mostrava que é, a, a avaliação dela é extrema é pior do que foi antigamente o mercado acabou subindo, rompeu até o topo. mas na segunda-feira já começou a cair, já veio aqui em 100% do, do provisão para baixo, depois em 127, depois em, em, em 161 e 200 e por fim a mínima ontem foi aqui 261%. Hoje, com essa alta de mercado no índice futuro né, de ponto 8, ele só volta até as médias, que foi exatamente o ponto de resistência de toda a queda no pregão de ontem, tá ok? Então ainda nem temos uma ideia clara de reversão de tendência no curtíssimo prazo para voltar a subir. Por enquanto é uma volta até as médias. Agora, olhando para o Ibov, né? Então, que passou fortemente por um repique. Na semana anterior, né, subiu bastante, né, ele ontem devolveu toda a alta de sexta-feira. Então tudo que subiu na sexta-feira e mais o que subiu na segunda ontem, ele devolveu tudo, está abaixo inclusive da abertura de sexta-feira. Tá okay? Então ele voltando para a tendência, mais uma vez se aproxima dessa linha vermelha, que mais uma vez eu vou falar, é uma linha muito importante. É, durante muito tempo, né, durante os últimos 4, cinco anos, o mercado respeitou muito essa ponta de retorno aqui nessa linha. E se fechar um gráfico semanal abaixo dos 37.800, que é onde está a linha, é muito provável que a gente venha neste fundo anterior aqui. Vamos lá. Que é uma região aí perto dos 35.500 pontos, tá? Então, mais uma vez essa linha volta a chamar muita atenção e a gente fica tem que ficar muito atento em relação a isso, tá? Uh... Bom, acho que o que eu tinha para falar com vocês, uh, de debate pronto era isso. Agora eu estou à disposição para responder perguntas, né? E a primeira que eu vejo muita gente perguntando da GOL, tá? E é interessante mostrar aqui o gráfico da GOL, tá? A, a GOL era uma ação que quando eu comecei a treinar é uma ação que o pessoal mais gostava de treinar né? Tinha uma liquidez boa. Ela abriu capital aqui em 2004, 2005, em 2006 começou a subir, parecia que ia para a lua, né? E aí, de repente, reverteu tendência, entrou em tendência de baixa, caiu para caramba em 2008, 2009, recuperou e agora tá lá perto do um R$1,00 de novo. tá Mas o que todo mundo fica. É uma empresa que passa por muita dificuldade, na verdade. Né? O que todo mundo fica muito é, animado e eufórico é de vez em quando, né? um ativo que cai, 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 de vez em quando dá uns repiques grandes. E, e, e aí, no final do dia, quando você vai lá naquela grade, que eu acho terrível, né? podia nem ter que é de maiores altas e maiores quedas do dia, você vê lá um ativo como o Gol subindo 40% no dia e você imagina que, poxa, ali tinha uma oportunidade, né? Pode cortar aqui, aqui, aqui para mim. Mas, cara, é, é muito difícil depois de, sei lá, 30 pregões em queda, você achar uma compra no ativo como esse. Você até consegue achar um sinal num gráfico de 5 minutos para tentar fazer um day trade, mas é muito difícil pegar isso no swing, tá? Até porque se você vai tentar, mesmo que seja no day trade, fica perigoso. Eu vou te explicar por quê. Ela está subindo com a possibilidade de fazer uma fusão e aí de meia e meia hora o nego fala isso, então ela cai, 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 cai e de repente sobe 40% em dois dias justamente porque alguém falou que vai ter uma fusão. Aí não sai nada, ela volta a cair. E o que, que acontece? A partir de 10% de alta de queda, o mercado entra em leilão a toda vez que tem uma variação mínima que seja. Tá? E aí você está comprado no day trade, destroço entre leilão e aí você não faz ideia, cara, de como isso vai sair, se vai sair do leilão subindo 30% ou se vai sair do leilão caindo 30%. Então fica impossível de gerenciar risco numa situação como essa. Então, é, se você quer tentar uh, ganhar dinheiro com um golpe de sorte perfeito, tá igual, é, tá, tá com bastante volatilidade. Se você conta com a sorte para fazer as suas operações, ela é uma possível, tá? fique à vontade, mas se você quer pô usar gerenciamento de risco, usar técnica, usar análise técnica na escolha dos papéis a operar, né? Neste momento eu acho que o melhor que você faz é esquecer que Gol existe e pode ser treinar tá certo? Se concentre em algo que você consiga principalmente gerenciar risco, porque senão você vai ter que depender da sorte. E quem é técnico, né? Seja uh, na bolsa ou seja em qualquer outra profissão, né? Nunca vai contar com a sorte para fazer qualquer coisa, vai sempre contar com a técnica, com a estratégia que ele desenvolveu, perfeito? Ah, vamos lá, deixa eu pegar aqui as primeiras perguntas. O Barata está perguntando qual a minha avaliação de vale para o curto prazo. Vamos então, cara, eu falei de venda em vale né? no, no estudo de domingo, era uma venda aqui no rompimento de 665. Ela ainda não rompeu o fundo anterior, portanto, eu corro o risco, né? Eu só vou ficar muito mais à vontade com essa operação se ela rompesse o fundo anterior aqui de 6.43. A minha expectativa é que ela caia, eu gostaria que ela caísse aqui em 4.03, aonde tem o alvo da minha operação, tá OK? É, se der errado, o stop está acima de 7.52. Então, a minha avaliação é uma avaliação de que ela tem tendência de baixa e eu acho que tem uma boa possibilidade de fazer dinheiro aí com ela na queda. Vamos torcer para que essa possibilidade se torne realidade, tá ok? Bom, vamos lá. CPLE6, CPLE6 é o próximo ativo. Bom, CPLE6, assim como boa parte do setor, é, veio de uma grande queda e na última semana se recuperou. Está voltando para testar o fundo. O que eu vou falar de CPLE vai valer para a CEMIG e para todas as outras, tá ok? O que a gente pode fazer agora é observar, né? Não está na hora de compra. O que, que aconteceu? Se a gente não precisa muito muito esforço para perceber que isso aqui tem tendência de baixa, tá ok? Isso aqui a gente já viu, né? isso é padrão de tendência de baixa, que é fundo mais baixo que o fundo anterior. Então esse fundo que ela deixou aqui é fácil identificar que é mais baixo que o fundo anterior e por enquanto está deixando também um topo mais baixo que o anterior, tá ok? Aqui existem duas possibilidades. A primeira e a que é muito mais fácil acreditar é que ela vai voltar a cair, e fazer novo fundo, porque é sempre muito mais fácil acreditar na tendência, é sempre muito mais fácil fazer trades a favor da tendência, tá ok? E a segunda possibilidade é de em algum momento aqui ela falhar na tentativa de romper o fundo e lançar uma onda para cima, tá ok? Essa é uma possibilidade ah, menos cabível para esse momento, tá certo? Porque se trata de uma reversão. É muito mais fácil você ter uma sequência na tendência do que uma reversão, tá ok? Então, para mim não é hora de pensar em compra, pelo contrário é hora de qualquer pivô de baixa nos 60 minutos a gente pensar numa próxima venda, tá ok? É, se lá para frente reverter a gente muda de opinião, vira de lado. Nós que estamos falando em venda provavelmente se tivermos é, algo mostrando uma possibilidade de compra vamos virar a mão e vamos estar tá comprado. Mas por enquanto não vejo essa possibilidade, tá OK? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu colocar meu difusor de fluxo. Por algum motivo aqui eu salvei uma uma estrutura que todo dia eu tô tendo que colocar esse indicador e hoje não consegui, tá? Uma boa dica de momentos de reversão é quando isso aqui tá cruzado para cima, tá? É, neste momento ele tá cruzado para baixo, ou seja, a linha vermelha, que é de curto prazo, Está abaixo da linha laranja, que é a linha de médio, está abaixo da linha preta, que é a linha ah, de longo prazo. Né? Quando você tem essa configuração, o indicador indica mais queda e não reversão. Olha só como muda no gráfico de 60 minutos. Tá? Antes da subida do gráfico de 60 minutos, olha, quando ela estava caindo, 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 caindo. De repente, aqui ó, você teve o difusor cruzando para cima, tá? Aqui fica mais claro a partir desse momento. Ou seja, a linha vermelha passou para cima da linha laranja, que passou para a da, cima da linha preta. Então era natural que você tivesse uma facilidade maior para acreditar aí nesses 22% de alta, talvez ninguém imaginaria que fosse tanto, tá? É, mas pelo menos uma reversão de tendência, por quê? Porque aqui você tinha o difusor já cruzado para cima. A gente não tem esse sinal no gráfico diário, se você opera o gráfico diário, é, o sinal que tem aí é de que qualquer pivô de baixa no gráfico de 60, de, você tem aí uma possibilidade de pensar em venda. Tá ok? Vamos lá. O AAA está pedindo YouTube 4. Bom, bom YouTube 4, pessoal, é, eu acho que é o mesmo discurso aí que a gente fez nos últimos momentos. Ela tem tendência de baixa no gráfico tanto diário quanto semanal. No gráfico diário, ela tinha rompido 24,50, o que era um ponto muitíssimo importante. Eu olho para ela e enxergo o primeiro suporte do ativo na região de 22, que é onde tem aqui alguns fundos anteriores. Em alguns momentos esses fundos serviram, esse ponto de 22 serviu muito bem como suporte e resistência, tá ok? Então acredito que seja para onde ela vai. Neste gráfico diário, que é o gráfico que a gente opera, eu não vejo nenhum sinal de reversão. Então acho muito mais fácil perder esse fundo e cair até os 22 do que voltar a subir e reverter a tendência, tá ok? É. A única coisa ruim né, é que ficou difícil de iniciar uma venda com o YouTube, porque o que ela tinha até ontem era uma alta significativa, quer dizer, ela estava repicando forte, não dava para a gente pensar em venda e ontem abriu com gap de baixa e só caiu durante todo o dia. Né? Então, infelizmente, não deu aí ah, para fazer operações com ela, tá? Vamos lá, cmig 4 é a mesma coisa de CPLE6, tá? É exatamente a mesma coisa, repicou mas a tendência é de baixo. ontem voltou a cair. É claro que a intensidade do repique, a intensidade da queda de ontem, ninguém esperava, tá ok? E não foi possível fazer muita coisa, né? É, foi muito difícil fazer uma compra nessa alta da CEMIG, assim como foi muito difícil vender por conta dos gaps e dos riscos muito grandes, tá ok? Então, ah, se você me perguntar o que, que eu acho de CEMIG, é, eu acho que ela vai descer e vai romper o fundo anterior. Por quê? Porque se eu observar o histórico, né, dá muito mais dinheiro acreditar que, quando ela volta nas médias, ela faz um novo fundo. Do que acreditar que quando ela volta nas médias, ela vai reverter tendência, porque olhando para trás, todas as vezes que ela voltou nas médias, ela acabou fazendo um novo fundo, tá? ok? O que a gente tem aqui de diferente é que dessa vez ela subiu e rompeu esse topo anterior. Então eu vou ficar atento, porque se agora ela não rompeu o fundo, ela pode estar tá tentando reverter a tendência, né? Então ela tem um sinal a mais só do que CPFE, mas pelo menos neste momento com a queda de ontem não se vê nela ah, nenhuma, ah, nenhuma possibilidade nenhuma possibilidade aí de reversão ok Bradesco cancela aumento de capital qual o reflexo nas ações então Huck, não tem como saber né não dá como, não tem como saber porque é, por mais que eu já tenha vivido essa situação algumas vezes e você tem uma ideia de que a probabilidade é maior de acontecer isso ou aquilo, né? Isso depende da opinião da maioria dos, dos negociantes de Bradesco, né? dos investidores de Bradesco, dos operadores de Bradesco. Isso a gente só vai ter ideia né? quando o mercado abrir, tá? Então não tem o que fazer agora. Saber disso agora, né? Pô, Bradesco cancelou a oferta, tá? E se eu tivesse essa informação e soubesse, por exemplo, que ia subir. Poxa vida, não, pra, na prática não tem como ganhar dinheiro com isso, porque se ela vai subir, ela já vai amanhecer com gap de alta. né? Se ela vai cair, ela já vai amanhecer com gap de baixa. Então, essa informação mesmo, que alguém tenha certeza de para onde que Bradesco vai, se você não tiver posicionado, não tem como você se aproveitar, porque ela já vai amanhecer com gap. Tá ok? Vamos lá. Favor analisar ITSA 4 no diário. Bom, ITSA 4 é um reflexo aí de YouTube, né? Então, ela também vinha passando por uma correção. E ontem, muda para o gráfico, por favor, aí, beleza. Ontem ela amanheceu com gap de baixo e também mirou aqui o fundo anterior. É, como é muito mais fácil acreditar na tendência, é muito provável que esse fundo aqui de 6,25 seja rompido e que ela continue a cair, tá ok? Vamos lá, CEMIG a gente já falou. Cielo, vamos lá falar de Cielo. Bom, se Ciel 3 é um ativo que tem já há muito tempo tendência de baixa. Né? É, ele trabalha é, tentando aí fazer uma onda 3 ou chegar no objetivo de onda 3 que era em 30 reais. Quando eu comecei a falar nessa onda 3, teve alguém que falou que se, se ela chegasse no objetivo de onda 3 e se VEG chegasse no objetivo de onda 3, é, que é um pouquinho mais para baixo, né? deixa eu traçar aqui para vocês aqui, porque isso aqui não está aqui vamos lá, VEG tá exatamente o alvo aqui por volta de 12,92 ia sair pelado correndo na rua porque era impossível essas duas chegarem lá tá e cara eu, nem sempre a gente acerta né e na verdade eu, a gente trabalha com probabilidade é nem sempre mesmo né mas principalmente em Cielo aí eu acho melhor já, já começar a pensar onde bem aonde vai fazer isso porque ela está caminhando exatamente para esse ponto tá então cielo segue na tendência de baixa com alvo aí em 28 e 59. provavelmente esses 20 reais aqui deve ser um ponto de suporte intermediário né essa região de fundo anterior aqui então fique atento também aí com essa região porque é uma região aí complicada para passar de primeira tá então com cielo está tudo certo tá fazendo o que o gráfico dela estava mostrando que ela ia fazer quer dizer cair ao longo do tempo é, porque tem tendência de baixo, tá ok? Ah, antes que alguém diga, né, a gente está falando de cielo e de veg, que são duas empresas tido, tido, tidas por, pelos investidores fundamentalistas, investidores que, ah, desculpa, os analistas fundamentalistas, analistas que olham para um ativo não enxergando um cenário para daqui a dois, três meses, e sim um cenário para daqui a dois, três anos, gostam bastante, né? Então é natural que eu fale que olha, Cielo está caindo, né? e, e se tiver alguma operação é de venda, e esses analistas falem: olha, Cielo e VEG é para comprar, né? Agora, eu estou falando porque eu acho que ela vai cair nos próximos 15, 20, 30, 60 dias. E a gente vai ganhar 6, 7, 8% com a queda dela. Né? E esses caras estão falando porque acham que daqui a três anos esse ativo vai continuar sendo um ativo que entrega valor. E por isso é natural que daqui a três anos o preço do ativo esteja mais alto do que hoje. Né? O analista de fundamentos olha valor e o analista técnico olha preço. São coisas completamente diferente, diferentes e são ditas para pessoas com uma forma de operar ou barra, investir também bem diferente, tá? Então tudo que eu falo é para a gente colher fruto para daqui a alguns dias. Tudo que o analista fala, né, o analista fundamentalista, é para colher fruto para daqui a alguns anos, tá? Então saiba diferenciar as duas coisas para não fazer comentário. Ah, o Celson falou que se ela é boa e você está falando para vender, né? Então ele está falando de uma coisa que se chama valor e que não tem nada a ver com outra que eu estou falando que é preço, tá ok? E nem o tempo de investimento é o mesmo, né? Aliás, é bem diferente, tá? Vamos lá. Uh, Braskem vendido em R$24,40. Continuo? Bom, Braskem foi uma que também a gente deu venda, tá? É, ontem, uh, no estudo de domingo, eu tinha indicado uma venda em Braskem, achei que ela tinha muito para cair ainda, ela tem aí, uh, cruzou a média para baixo, né? Eu não sei se ela está pronta para cair já, né? Ela foi uma das que até caíram um pouco, mas tentaram se segurar, fechou o pregão aí, um pouco acima do meu preço de venda. Mas se você está vendido, vai alterando o stop, vai abaixando o stop. Não tem por que zerar a operação achando que ela vai subir. Ela pode até subir, mas a tendência não é essa. Como tendência dá muito mais dinheiro do que a gente achar qualquer coisa, eu gosto aí de continuar. Eu, se tivesse vendido nesse ponto, eu continuaria aí pensando em venda. Jordan, talvez o que vale a pena. É você alterar o stop, colocar um stop mais perto, quem sabe aí 3% acima do preço de fechamento dela de ontem. Tá ok? Vamos lá. André, bom dia, pode ver SUSB5? SUSB5. Bom, SUSB5 também fazendo exatamente o que o gráfico falava que era possível ela fazer, né? Então ela desde muito tempo tem tendência de baixa. Vou até colocar aqui, porque tem minhas marcações aqui com ela, né? Nesse primeiro gráfico. Ela rompeu essa linha de tendência, desde então entrou em tendência de baixa, caiu com bastante força, corrigiu nas médias e está voltando novamente. Existe um ponto aqui em SUSB que é muito, muito importante, que é essa região aqui de 1368. Se ela perder esse ponto, pode ser que ela venha para muito mais queda, tá ok? Então, para quem está vendido, fica muito atento a essa re região, porque é uma região forte aí de suporte. Bastante cuidado com ela, tá? Vamos lá, André, bom dia. Poderia falar de Crot 3 e TSA? Bom, de TSA a gente acabou de falar, então deixa eu falar aqui de Croton 3, tá? Bom, Croton 3 também tendência de baixa, né? Ela rompeu uma consolidação para baixo, desceu, não conseguiu romper o fundo do gráfico semanal, a gente já pode chamar isso aqui de fundo de gráfico semanal, e voltou a subir, mas encontrou resistência exatamente aqui aonde você tinha antes suporte, né? Que é essa região aqui perto dos R$ 9, reais, tá? Então é natural que ela perca força para voltar aqui para testar esse fundo. Agora esse já não é um ativo que eu pensaria em venda, justamente por ter deixado aqui esse fundo mais alto do anterior, tá? Eu ainda não penso em compra porque o difusor não está cruzado para cima, na reversão de tendência eu só compro quando eu tenho esse sinal do difusor. Nesse momento eu ainda não tenho, mas com certeza não dá para pensar em venda ainda, tá? Então para essa aqui agora o Baliano eu prefiro ficar de fora, tá? ok? E aí deixa eu pegar a próxima o Bush Perguntando aqui de Anima, é, a ânima tá até parecida aqui com, com a Croton, ela não conseguiu romper o fundo anterior aqui ainda, mas a Anima tá mais perto de fazer isso, tá? Então aqui eu até enxergo uma possibilidade de venda nesse negócio se ela cair abaixo de 8,80, o que eu não enxergo aí na Croton, não gostaria de, de fazer uma venda, de estar vendido com ela não, tá? Depois o pessoal pediu BBDC4. Agora, pessoal, existe uma forma de eu ser muito mais efetivo aí no que eu falo com vocês. Porque quando vocês escrevem BBDC4, eu estou pensando que vocês querem um trade idea. Quer dizer, André, será que é para comprar? Será que é para vender? Onde eu coloco stop? Se você escrever, cara, eu estou vendido em BBDC4, eu consigo ser muito mais assertivo. Porque aí eu não, você não precisa de, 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 de mim para decidir, você já fez. Então de repente você quer um ponto de stop, saber onde que é o alvo, onde vão ter as dificuldades. Então, se você colocar eu quero comprar ou eu quero vender tal ativo, ou estou comprado ou vendido, eu, eu, eu acho que eu consigo ser mais assertivo e dar uma resposta muito melhor para vocês. Tá? Deixa eu só fazer um convite, pessoal. A, a, vocês sabem que eu faço aqui a Infomone das 9 às 9h45 e depois eu fico durante todo o pregão junto com uma equipe grande de análise da XP. Lá tem o Aliakin, lá tem o Danilo, lá tem o Kleber, lá tem o Alisson. E nós ficamos aí em cinco salas diferentes falando durante todo o pregão sobre mercado, cada um na sua sala. Eu falo sobre swing trade, ensino o cara, o iniciante a preencher boleta, onde investir em renda fixa pela plataforma da XP. O Aliakin faz day trade com ações, o Danilo faz day trade com índice futuro. E o Alisson e o Kleber fazem lá o Tape Reading, que é aquela a proposta nova de leitura de fluxo, tá OK? Para você acessar a sala da área do investidor, basta ser cliente, cliente da XP. Então deixa eu mostrar para vocês aqui o caminho, ó. www.xpi.com.br.br. Acho que é carnaval, né? Eu já tô digitando tudo errado aqui, já não tô mais pensando, só pensa em folia, não... Vamos lá agora eu consegui aqui entrar, aí você vem aqui em educação e arena do investidor, tá certo? Então para acessar a arena agora, antes você fazia, estava aberto para todo mundo, agora é só para cliente, então você vai clicar aqui, vai colocar o seu código de cliente, né por exemplo, corta aqui para mim, por favor, só para eu colocar minha senha aqui, Vamos lá, já coloquei. Pode cortar de volta aqui para a tela. Então, você vai colocar a senha e ele vai baixar, já vai baixar aí a, a plataforma, a forma de você entrar, que é exatamente esse Java aqui, onde tem lá a plataforma e agora está fechada só para cliente. Porém, pessoal, é, muita gente está com dúvida, se assim, a André, mas precisa fazer uma primeira operação, precisa depositar dinheiro, só pode depositar... Gente... Para abrir a conta na XP não custa nada, é gratuito, tá ok? Então, como é que você vai fazer? para abrir a conta. Então, você só vai pagar se você operar. Você pode abrir a conta e antes de você fazer sua primeira ordem, antes de você fazer é, mandar dinheiro, você vai já vai ter acesso não só ao Blackboard aqui com a Arena do Investidor, mas a gráfico gratuito. Você vai ter acesso ao Meta né? Você vai ter acesso a uma porção de coisas. Então é simples. É só vir aqui, em abra sua conta, tá? Aqui nesse botão amarelo que tá aqui na página da XPTV e preencher esse cadastro que tem aqui. Tá? Então você preenche aqui esse cadastro, tá certo? Ah, clica aqui em abrir a conta você vai ter que preencher mais alguns dados e cara rapidamente você vai estar com a conta aberta e com acesso liberado aqui à arena do investidor que é exatamente aqui onde já está inclusive tendo aula tá então está lá o aliak mostrando aqui uma consolidação com o índice futuro provavelmente ele vai pensar em venda do índice no day trade se perder aqui o fundo dessa consolidação perfeito então fica o convite para vocês a gente ah... Agora está exclusivo para cliente, mas ontem, só ontem, foram quase 1.400 clientes que passaram por lá. A gente está fazendo um serviço que não tem como dar errado, porque ele tem um foco em qualidade, não em quantidade. Quando você foca em qualidade, é muito difícil alguma coisa dar errado, né? Então ninguém tem pressão de nada. A gente tem a pressão de passar sempre o que a gente acha que realmente é o certo, né? Isso que qualquer. É, é empresa que queira ganhar aquele credibilidade precisa fazer essa é a única né então se não tem nenhum trade a gente não passa nenhum se tem cinco a gente vai passar os cinco mas porque acha que vai dar certo não porque sofre algum tipo de pressão para dar trade tá certo e dessa forma acaba todo mundo ganhando mesmo o cara que já tem experiência pelo menos ali ele tem alguém do outro lado com também com experiência dando trade idea para ele perfeito bom então BBDC não tá muito diferente de tube de de, de Banco do Brasil vinha em tendência de baixa forte, chegou aqui no ponto de suporte, que é essa região de 17,24, repicou e está voltando aí para testar o fundo, tá ok? Difusor cruzado para baixo, ainda não tem perspectiva aí de reversão de tendência, então é natural que ela venha aí para testar esse fundo uh, que ela deixou no gráfico, tá ok? Vamos lá. JBSS, JBSS3 no diário, por gentileza. Bom, JBSS, olha só que interessante, né? Bateu numa linha de tendência, chegou pertinho na segunda-feira, né? alguns centavos, e está virando para baixo de novo, né? Essa linha de tendência está muito íngreme, mesmo que se ela tivesse rompido essa linha de tendência, não dava para falar em reversão, tá? Então, está olhando para baixo de novo, né? tende aqui a vir nessa região de 8,24. É, talvez aí não com tanta força, porque isso aqui a gente sabe muito bem como foi, né? o que, que foi, talvez você tenha um pouco mais de correção, um pouco mais de dificuldade, mas ainda não dá para falar de compra, e aí para pensar em venda, precisa de um pivô de baixo no gráfico de 60 minutos, já é o suficiente, tá ok? Vamos lá. BIF 3. É, BIF 3 é uma das poucas aí que não reverteram tendência, né? Ela tinha tudo para cair, eu apostei nisso, acho que a gente vendeu aqui, Neste ponto ela voltou e estopou a operação, ela está se segurando, uma das poucas. Essa aqui não dá para falar em venda, né? Talvez daria para falar se chegar nesse ponto aqui com algum tipo de alguma possibilidade de gerenciamento de risco abaixo de R$10,89. A gente pode até pensar em venda. tá Mas eu também não consigo falar em compra, né? Ela tem um stop dela muito longe do preço em que está agora e o alvo muito perto, você não tem um bom gerenciamento de risco. Por enquanto, Helder, não vejo nada aqui para brief 3, tá? André, sei que não gosto de fundamentos, mas acho que o Lula está com o pé direito na cadeia. Eu sei, mas, Rafael, isso para minhas operações não, não vale nada. Eu vou ficar comprado em um monte de ativo aí, com o mercado caindo, porque pode acontecer alguma coisa, né? não dá para fazer isso. Né? É, e se acontecer daqui a três meses e eu tiver caindo mais 30, 40% do meu preço? Né? Então, essa informação, infelizmente, se eu soubesse. Que algo importante iria acontecer, por exemplo, amanhã, eu poderia até me encher de opções hoje, né? E, e ganhar amanhã, mas você se enche de opções porque você acha isso, acontece daqui a quatro meses, as suas opções já viraram pó há muito tempo, né? Então essa informação acaba não valendo muita coisa, tá? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. São muitas perguntas aqui. Uh, vamos lá, vamos lá falar de Petrobras, tá? Olha, Petrobras de novo, numa região que é muito, muito importante que é esses 4 e né? Deixa eu mostrar para vocês porque que essa região é importante. Voltando aí, tem que voltar o gráfico quase 100 anos aqui para mostrar aqui que esses 4,27 e 27 foram importantes em algum momento, né? Então, ó, esses 4,27 e 27 foram importantes durante três anos praticamente, dois anos e meio, esse ponto foi o ponto de resistência de Petrobras, tá? Então, em 2001, quer dizer, há 15 anos atrás, esse ponto foi importante. Ela recuou, bateu aqui de novo em 2002. Ela recuou, bateu de novo aqui em 2003. Recuou e até que enfim passou, né? Quando a gente aprende sobre linha de tendência e sobre linha de suporte e resistência, a gente aprende que quanto mais tocada é uma linha ou quanto mais antiga essa linha for, mais importante ela é, tá? Então, no gráfico semanal, a Petro já bateu aqui há algumas semanas, acho que a semana anterior, né? Vamos lá, vamos chegar aqui aos dias de hoje, vamos lá, e tá de novo batendo nessa linha. Se essa linha for rompida, pessoal, o próximo destino de Petro é 3,77, tá? Como ela tem tendência de baixa, como o difusor está cruzado para baixo, enfim, não tem por que achar que ela vai subir, né? Para mim continua aí em queda a Petrobras, tá ok? Embraer, é, tô pensando em entrar comprado em Embraer e Ambev, bom, vamos lá, Embraer, cara, pode até ser, tá? Acima aí desse ponto, acima de 28,85, você pode pensar em compra para teste de topo, só tem que ser um stop bem curto, tá? Mas avalie também a possibilidade de venda em embraer se ela cair abaixo de 26,40, tá? Se ela cair abaixo de 26,40, ela vai estar tá fazendo onda 3 para baixo, né? Ela fez aqui. Ela vai ter feito uma perna 1, aqui uma perna 2, e aí a perna 3 tem pelo menos 100% do tamanho da perna 1. Olha como é que está o difusor, já está aqui linha vermelha, linha laranja, linha preta, quer dizer, já está falando ó, o preço pode até não cair, mas eu já vou começar a cair antes para te dar o sinal de que pode vir uma reversão. Tá? Então fica só atento, que a partir desse ponto eu acho que a melhor operação vai ser em venda. Tá? Agora a BEV3, na minha opinião, não tem nenhuma possibilidade de a gente pensar em compra, porque apesar dela ter rompido essa linha de tendência, é uma tendência muito íngreme, é natural que essa linha seja rompida realmente. Tá? E ela vem de um fundo mais baixo que o fundo anterior, isso com certeza, tá? Então, enquanto não tiver pelo menos uma indicação de fundo mais alto para uma reversão, eu não pensaria em Ambev na compra, não. Aliás, pelo contrário, para mim esse é o ponto de resistência, tá? Bom, vamos lá. Deixa eu ver aqui os últimos ativos. BBAS a gente já falou. Divergência no ABV de CETIP. É, eu, eu não olho, eu não olho a mas siga a tua estratégia, tá? Siga a tua estratégia. Vamos, vamos falar aqui sem esquecendo o OBV que é alguma coisa que eu não uso, Eu não sei nem interpretar direito, tá certo? É, abaixo de esse tipo também dá Deus a tendência de baixa, tá OK? Então se você achar por bem, senta o dedo na venda se ela perder esse, esse fundo, tá? E eu só acho o seguinte, se ela ganhar aí os 3922, não dá para deixar para não comprar, tá? Ela vai estar tá rompendo o topo histórico. Você imagina o seguinte: num momento ruim como esse, você tem um ativo rompendo o topo histórico. Imagine se a coisa melhorar, que seja um pouquinho, né? É, pode ser uma das próximas aí a voar e voar bastante, tá ok? Leve 3, leve 3, bom, leve 3 rompeu a linha de tendência numa região aqui de médias móveis. É, tem uma liquidez mais reduzida, é mais difícil de operar, mas para quem pegou, tá tudo certo. Eu só não vejo entrada agora, porque o stop tá aqui embaixo, o alvo tá aqui em cima, ela tá no meio, não tem um bom gerenciamento de risco. Para quem entrou, ok, fique atento só com o topo 26 ,90, parece aí o ponto mais difícil aí para ela ultrapassar e continuar subindo. Perfeito. Bom pessoal, reforço o convite, estaremos a partir de agora lá na arena no Investidor, convido, convido todo mundo a estar tá lá junto com a gente. A, essa é a sala da análise do bem, né? então pode ir para lá que a gente está lá disposto a cuidar a, dos nossos clientes e ajudar na tomada de decisão. Deixo para todos um grande abraço e desejo a todos um excelente dia de pregão. Até amanhã às 9 da manhã, se Deus quiser. Tchau, gente, até mais.